Oi, gente! Tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu trouxe algumas máscaras que eu utilizo no meu cronograma capilar para compartilhar com vocês. Mas antes de tudo, vou pedir para você clicar no gostei para mim. É muito importante para a divulgação do nosso canal. Se inscrever por aqui, caso você seja novo por aqui, é a primeira vez que está me vendo, prazer. Eu sou a Gil, seja muito bem-vindo. Já chega se inscrevendo para tu não perder mais nenhum vídeo. Não esquece de ativar o sininho para você receber notificação toda vez que eu postar vídeo novo pra você. Me segue lá no Instagram, é o blog _ Pocahontas Refinada, posto dia sim, dia não, sempre converso com vocês lá pelos stories, faço muita enquete, tem Chico, tem Fred, tem Jasmine, tem comprinhas, tem recebidos, tem um monte de coisa bacana por lá. Lá no blog é o www.pocahontasrefinada.com.br. Me segue também lá no TikTok, que eu posto vídeo pra vocês todos os dias, mas são vídeos bem aleatórios, tá? Nada preso ao nosso conteúdo aqui do canal, nem lá do Instagram, tá certo? Agora, bora lá o que interessa? Bom, gente, separei aqui pra vocês algumas máscaras que eu gosto muito, que eu uso no meu cronograma capilar, que são máscaras acessíveis, que vocês conseguem encontrar em farmácias, em supermercados e que tem um preço bem bacana também, tá? Vou começar com uma máscara que eu gosto bastante, que sempre que acaba eu compro novamente, que é a Amido de Milho da Scala, tá? Essa máscara aqui, gente, ela é incrível, ela é 2 em 1, ela tem vários ativos, tá? Ela tem amido de milho, manteiga de karité, óleo de coco e depantenol. Ela serve para todos os tipos de cabelo, é liberado para quem faz as técnicas, é vegana, ela deixa o cabelo incrível, com um brilho maravilhoso. O brilho que ela deixa no meu cabelo é sensacional, ela é uma máscara bem fluida. Ela também tem um cheiro bem gostosinho, tá? E um potão desse dura aí a vida, o resultado que ela dá no cabelo é incrível, o brilho é maravilhoso. Próxima máscara é essa aqui da Salonline. Essa aqui é a Hidra Original, máscara hidratante. Ela é super hidratação concentrada, tratamento profundo, maciez e brilho. Essa máscara aqui eu já comprei, já tem um tempinho. Ela é uma máscara que rende muito, tá? Eu paguei nela bem baratinho, ó. O preço ainda tá aqui, R$11,99. Ela tem vitamina A e E, depantenol e óleo de coco. O cheirinho dela é bem gostosinho também, sabe? Ela é uma máscara meio termo e ela escorrega do pote. Ela deixa o cabelo com aquele efeito nuvem, sabe? Super hidratado, é macio, é com brilho maravilhoso. É uma máscara que eu gosto bastante, tá? Agora, bora lá pra etapa que eu mais gosto, que é a etapa de nutrição. E pelo incrível que pareça, gente, só separei duas máscaras aqui de nutrição pra vocês. Até porque, né, eu vou ficar falando aí bastante sobre nutrição, que é a etapa que o meu cabelo mais gosta, tá? E pra começar, eu trouxe essa máscara aqui, ó, que é a etapa de nutrição do meu cronograma perfeito da Belly Hair. Essa máscara aqui é uma explosão de nutrição. Tenho resenha dela lá no canal, inclusive eu comprei uma caixinha com um kit que vem a hidratação, nutrição e reconstrução. A reconstrução eu dei até pra minha comadre, né, que ela tá precisando bastante. Mas essa máscara aqui é a minha preferida da vida, gente. Ela tem manteiga de abacate, azeite de oliva e o óleo de rícino, tá? Ela deixa o cabelo super alinhado, ela tem proteção anti-frizz, o cabelo fica bem alinhadinho, fica sem frizz, fica com um brilho espetacular. Eu amo essa máscara aqui, tá? Próxima máscara que eu vou mostrar pra vocês é essa aqui da Ienza. Essa aqui é a OM Ouro. Ela é bem pequenininha, né? Esse potinho aqui rende a vida, gente. A minha tá quase acabando, porque eu sou a louca dessa máscara aqui, ó. Ela não é branquinha, tá? Também tenho resenha dela aqui, dela e das outras duas, que também era cronograma capilar. Então eu comprei as três. Ela é maravilhosa, gente. Ela é muito, muito, muito perfeita. Ela é vegana, sem parabenos e sem petrolato. Efeito anti-volume. Ela tem argão, mais ácido hialurônico e creatina. Ela é incrível, perfeita. E agora eu vou para a etapa de reconstrução. Vou começar com a infusão de colágeno da Novex, que ela é bem faladinha aí, né, pela internet. Mas ela é incrível. Ela é muito boa mesmo. Ela é para cabelos porosos
e sem brilho, vegano não testado em animais e fórmula liberada, tem resultado de 3 minutos, tá? E essa aqui você encontra aí em qualquer supermercado, gente. Tem produtos mais acessíveis do que Novex? Não tem. Amor, Novex tu encontra até ali na esquina. E ela é maravilhosa, ela é incrível. Então, aí ó, pra tu aí ó, se joga, tá? Próxima máscara é a Fitomangas da Weedcare. Essa máscara aqui tem manteiga de manga e extrato de pitanga. Também tem resenha dela aqui no canal. Vou deixar todos os produtos que eu mostrei aqui pra vocês com resenha aqui nos cards pra vocês assistir, tá? É uma máscara ultra nutritiva, mas pra mim ela é 100% reconstrutora, gente. Ela tem efeito teia. O cheiro dela é maravilhoso, maravilhoso mesmo. Ela é uma máscara muito boa. Muito, muito, muito boa mesmo. Ela tem ativos 100% vegetal, tá? Liberada pra quem faz as técnicas, tá? Próxima e última máscara é essa máscara aqui, ó, que é a Spa Capilar da Salonline. Essa máscara aqui tem ácido hialurônico, reposição de massa e restauração dos fios para cabelos danificados e quimicamente tratados. Não vou falar muito dessa bichinha aqui, porque eu vou fazer resenha dela da linha dela completa, tá? Mas ela é uma máscara bem reconstrutora, tá? Mas me aguarde que eu vou trazer a resenha dessa bichinha bem completinha aqui pra vocês. Bom, meus amores, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quero trazer pra vocês um combo de produtos aí também baratinhos, com fácil acesso para crescimento, que é o que vocês têm mais dúvida e o que vocês mais perguntam, né? Então eu vou trazer pra vocês, se vocês quiserem, óbvio. Então vocês deixam aí bastante like pra eu saber, tá? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Um super beijo da Ju e tchau!